O sorteio mensal de agosto é o mais valioso da história do canal. Serão mais de 100 mil reais em skins sorteadas para 16 vencedores diferentes. Uma M4A4 HAL Float 0.17 e todas as skins Marble Fade do CS. Butterfly, Karambit, M9, Talon, Baioneta e muito mais. Basta depositar no csgo.net utilizando o cupom PROFIT e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Vamos lá, guys. Vamos entrar na conta do Saulinho. Primeiramente, vamos ver quanto ele depositou para realizar essa proeza. Ele fez um depósito. Ele usou o cupom CALVO, que é o cupom que era antes, né? Agora o novo cupom é o cupom PROFIT, que dá 30% de bônus, igual o cupom CALVO. Ele depositou primeiro 100 dólares e depois 85 dólares. No total, 185 dólares. Um valor até que alto. Só que, irmão, ele deve ter depositado 100 dólares, perdeu, depois depositou mais 85. Com os 85 que ele depositou depois... Guys, olha isso daqui, velho. Isso aqui é a caixa Saulo Mini. A caixa Saulo Mini custa R$1,59. R$1,59, se a gente tirar o valor do bônus, a caixa custa R$1,11. Em um intervalo de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A gente coloca 8 vezes 1,11. Ele gastou mais ou menos 8 dólares e 88 centavos. E ele ganhou uma Shadow, uma Fade e uma Karambit. Aí você vai falar, porra, Sal, foda, né? Não, irmão, não é foda, é insano. Porque a chance de vir a Shadow é 0.12. A chance de vir a Fade é 0.08. E a chance de vir a M9 é 0.021. Ele ganhou 3. Ele pegou um Probably 996, um Probably 998 e um Probably 99988. E conseguiu levar a M9, que ele trocou a M9 por uma Karambit Doppler, uma luva Fade e uma Shadow. Nesse intervalo de 8 dólares gasto. É claro, ele depositou 85 lá e tal. Mas nesse intervalo de 8 dólares e 80 centavos gastos, ele sacou tudo isso. E ele também pegou depois, posteriormente, uma Kazimov no aprimoramento? Não, foi numa caixa. Na caixa Zimov Mini. Um Probably 9993. Mano, ele forrou, no final das contas, R$650, mais R$1.187, mais encomenda por 10 mil, é o preço máximo da Steam. Vamos colocar aqui 10.200 aqui, que é encomenda mesmo. 10.216. Irmão, ele ganhou 12 mil reais em skins em um intervalo de 8 dólares. Eu nunca vi isso. Irmão, só de curiosidade, você abriu 10 de uma vez e veio as 3 nas mesmas 10? E, mano, se você fez isso, foi uma cena que eu nunca vi na minha vida. Saulo, eu abri 10, veio a Shadow. Depois eu abri mais 10, veio a Fade e a M9. Sensacional! Vamos dar uma olhada na Karambit dele lá dentro do jogo? Insanamente insana, velho. E ele falou aqui, Saulo, eu até chorei. Meus amigos ficaram muito felizes porque eu já tive uma faca uma vez e tomei scan. Aí hoje eu fiz isso. Caralho, insano, irmão. Parabéns. Agora, no passado, você aprendeu. Não vai mais levar scan. Se for vender, vende na Dash. E tá aí, irmão. 8 dólares virou 12 mil reais. Guys, depositei 300 dólares pra ele, que com o cupom PROFIT, que dá 30% de bônus, foi pra 390. Mano, aqui minha intenção é única e exclusivamente tentar ganhar itens pra ele pra completar o inv dele. Então bora. Então, vai abrir 3 aqui da aquário. Legal, uma USP Print Stream. 44, a gente gastou 55, tá ok. Ele já tem uma AK, agora ele já tem uma USP, mano. Uma Glock seria bem legal, uma Glock. Tô pensando em uma caixa aqui, só que essa caixa é bem arriscada. É a caixa do palhacito. Ela tem 12% de chance de vir a Glock. Ela custa 10 dólares. Tipo, tem uma chance também de vir os bagulho mais foda, né? Tem a chance de vir uns itens bem badaras, né? Tipo, é 87% de chance de vir merda. Mano, 13% de chance, né? 1, 2, 3, 4. Ah! Tá bom, ia vir a Glock. Vai pegar essa AK aqui também. 1. 2, 3, 4, 5, 6. Puta, eu pensei em dar o tiro lá no 6. Pega a Glock no aprimoramento, Saulo. Não, é que vai que nós estoura no norte e vem a baioneta, sei lá, né? Então eu quero abrir a caixinha ali por isso. 1, 2, 3. Tá bom, tá bom. Vou reclamar, vou nada. 1, 2, 3. 4. Já pagou de novo.
Bom, deixa eu ver o que mais que dá pra nós tentar pegar pra ele aqui, essa MP9 aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Vamos lá. Por favor, baioneta, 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 Ok! Ok! Ah lá, velho. Gastamos 10 dólares, veio uma Glock de 50 dólares. Tá lindo, tá lindo, tá lindo. Pronto, ganhamos a Glock, ganhamos a USP. Ganhamos várias skins de 5 dólares aqui pra ele. E, mano, a gente acabou de terminar o bônus. A gente depositou 300 pra ele. Tudo isso aqui que a gente ganhou pra ele foi apenas com o bônus do depósito. Paulo, tenta uma vez a sua caixa antiga. 25% de chance de profit. 25%. Cadê os agentes de TR, mano? Ó o Mangos aqui, 15 dólares. Caralho, os agentes de TR subiu muito o preço, velho. Que vai essa daqui mesmo? 25% de chance. Eu vou dar o Tay lá na Saulo Road. Tay! Ai! Ai, veio a Alpe San Léo de 20 dólares. Saulo, era pra ir mais uma. Deixa eu ver se ia pagar mais uma. Ia mesmo. Tá lá, mano. Ganhamos agente CT, ganhamos agente TR. Tá legal. Tá se tornando um inventário graúdo. Caralho, essa Glock tá muito legal. Ela não tá Phase 2, não? É tipo o melhor pattern abaixo da Emerald só. É uma Phase 2. Insana. Float bom? Float 0,22. Bom, Field Test. Linda Glock. Quanto que ela vale, Saulo? 315 reais. Mano, ainda tem 225 dólares. Vocês acham que dá pra dar um double green? Tei! Double green, irmão! Nossa, olha o provérbio disso, velho. Não é pudim em qualquer coisa. Vou reclamar, vou nada, né? Calma, ainda tem 9 dólares aqui antes da gente chegar nos 200. Deixa eu ver uma Tech 9. Triple green dá? Dá, dá! É triple green, caralho, ó. Tem! Olha lá, velho. Mano, nós já ganhamos tudo isso aqui pra ele agora, ó. Tamo bem. Ó, a Glock aqui, ó. Essas duas aqui dá mais de 50 dólares. Aqui dá mais 30 dólares. Aqui dá mais 50 dólares. Aqui dá mais 50 dólares também. Porra, temos já um valor legal que a gente ganhou pra ele. O que falta pro Envy dele ficar mais graúdo ainda? Falta o M4A1, né? Tá, olha lá, agora arrisca e tenta ganhar uma Blue Fósforo. Nossa. Aí é meter o louco, né? Vou tentar, velho. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Não. Era skip head, pô. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Porra. Não, agora nós vamos ter que skipar uns 50 red mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Que isso? P90. P90 não paga. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, não paga, 38, não paga, 39, não paga, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá lá, 50. Agora aqui nós vai meter o louco. Vamos arriscar. A gente já conseguiu ganhar bastante coisa pra ele. Eu vou arriscar numa M4 super foda. Fé. Fé, guys. Temos mais 3 tiros só. Nós precisava do 981, veio o 979. NT, NT. Tá bom. Vamos reclamar? Vamos nada. Vamos ver quanto que a gente conseguiu ganhar pra ele no final das contas. Lembrando que os 200 dólares pra trás, a gente arriscou tudo na Blue Phosphor. Mas a gente conseguiu ainda sair com uns prêmios bem legais pra ele aqui. Foi uma USP de R$222, uma Famas de R$32, uma AK de R$30, uma Alp de R$44, uma M4 de R$27, uma P250 de R$35, um Agente de R$33, uma Glock de R$314, essa agente de 81, essa de R$170, essa Desert de 220, essa daqui de 32, 33, 25, 32 e ainda tem essa Alp Sanlio que vai vir de teste, tá vendo? Que vale a bagatela de 126. R$1.456. A gente conseguiu ganhar $257 pra ele. Então, tipo, a gente depositou 300, ganhamos 257. Só que no final, os últimos $200 a gente arriscou pra tentar ganhar a Blue Phosphor. Não deu certo. Se tivesse vindo, seria espetacular. Mas não veio. NT total e quase que a gente ganhou ainda. Abrir as caixas gratuitas aqui que ele ainda não tinha aberto. Mano, tem 7 doll aqui ainda e tem duas, tem 3 skins aqui que eu vou pegar pra ele. Pegar essa Bison aqui, vai que ele gosta de usar Bison. Ele tá sem M4A1, vou pegar essa flashback aqui só pra ele, né, não ficar sem nada. Vou dar um último tiro numa M4A1 legalzinha. Uma M4A1 desse Mator. Tei. Ah, não pagou. Mas tá legal, velho, tá legal. No final das contas, ele saiu aí agora com mais 15... quase $15. Então, tipo, aqui vai pra 257 mais 15. 272. Foi um preju de 18 dólares, né? Não, $28. Só que pra ele foi 100% lucro. Duvido que ele tá triste. Muito obrigado mesmo, Saulão. Sou seu fã, irmão. Parabéns. Saulo, e pra melhorar, ainda foi o meu aniversário hoje. Caralho, nem fudendo. Que presentão de aniversário o CSGONET te deu, hein? E, mano, ele tá falando que o nome dele também é Saulo com dois L's, inclusive. Só que o Saulo do meu nome não é meu nome. Meu nome é Marcelo, né? Meu sobrenome é Saulo, com dois L's. Parabéns, irmão. Porra, guys, na moral mesmo, ele saiu de um inventário com todo o respeito do mundo, tá? Com todo o respeito do mundo. Ele saiu de um inventário badaras para o inventário high tier, irmão. Da água pro vinho. Absurdo, irmão. Parabéns. CSGO.net, cupom PROFIT, 30% de bônus no seu depósito. Só dá-lhe.
Música.